Sem dúvida nenhuma, eu visitei a fazenda. E acessos, abrir caminho. E tenta o primeiro chute por baixo com a perna direita. Repare, a mão esquerda à frente. Cruzado de direita. Veja só que trabalha por baixo com a perna, tentando chamar a atenção por baixo, entrou. Boa defesa. Sempre.